muita gente é fã de Corsa e gostaria de ter um Corsa aqui no Mais Ser Mercado. E existe algo próximo disso. Este é um Lada Priora. Com nós brasileiros, o Corsa Russo. Ele realmente tem muitas semelhanças no design, mas ele é muito bem detalhado. O único erro do interior é que tem este buraco aqui, ambas as portas. Mas de resto, é um carro muito bem feito. Ele tem um porta-luvas que é um pouco diferente. Às vezes as coisas que estão dentro dele podem cair. Ele tem botões de vidros elétricos, mas os vidros não abrem realmente por um botão. Para acendê-los do carro é aqui no cantinho. Para ligar ele é aqui. Pisca-pisca fica aqui. E limpador de para-brisa, a freio de mão e a marcha continuam funcionando perfeitamente. Sim, também funciona bem. Um detalhe interessante que foi adicionado é que agora para abrir o porta-malas, só aqui no cantinho. Bem, o porta-malas é muito espaçoso até. Também tem um spoiler novo que a gente pode comprar, que é um pouquinho grande. Ele tem uma grade pro vidro traseiro própria. Aquele capô que a gente compra de fibra de vidro para ele. Aquela parte que fica na frente do body kit tem uma versão agora adaptada para ele. Tem uma nova roda para vender que é exclusivamente para esse carro. É a mesma roda que ele já tem, só que com um aro diferente. Sempre tem alguém que gosta de vidro escuro, né? Então tem a opção de vidro escuro para ele. Todos aqueles relógios auxiliares que tem à venda servem pro Priora. Todas as luzes de trás funcionam, as da frente também. Curioso que nas da frente, se você mudar o farol pro baixo, do baixo pro menor, as luzes mudam de lugar onde estão acesas. Mas até que dá para se contentar, porque é um carrinho muito legal.